Como é que é, pessoal? Aqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA Ultimate Magic no canal, mais um episódio, amigos, do fim de semana, Foot Champions do Silvio. Vamos ver como é que isto está, como é que isto não está. 15 vitórias em 23 jogos, amigos, esta é a situação. Boa. Dá-nos aqui uma prediction Gold 1. O Silvio nunca conseguiu chegar a Gold 1, mas não é a primeira vez que dão a prediction de Gold 1 e o Silvio depois acaba no 3 ou no 2. Por isso, não é nada dado como uma garantia. Aliás, vou ter que trabalhar muito ainda para conseguir esse feito, tendo em conta que estamos com 15 vitórias ainda. Ainda estamos longe do Gold 3. Faltam 3 vitórias. A partir daí, é sempre a subir até ao Gold 2 e vamos ver se conseguimos às 25. É muito complicado, mas ainda faltam 17 jogos. Tudo pode acontecer. Vou-vos trazer aqui a outra equipa. No vídeo passado, do Ultimate Team, passem também no canal, trouxe-vos uma vitóriazinha com a Liga Inglesa. Este é o jogo logo a seguir que o Silvio gravou, e vou-vos trazer a outra equipa que eu joguei, que eu vos disse que ia jogar no Foot Champions. Acá está ela. Houve mudanças em termos táticos, em termos de instruções, amigos. O Silvio disse isso já no outro vídeo. As custom táticas são estas, são as mesmas que o Silvio usa na Liga Inglesa. São as novas custom tactics do Sils. Quem quiser é só tirar uma pique e tentar experimentar se funciona com eles. Em termos de instruções, também há algumas mudanças. Vou passar aqui muito rápido por cima dos jogadores. Se vocês virem alguma coisa que vos interesse, basta porem na pausa e tiram ideias para vocês. Ok, amigos, vamos avançar para o jogo. Muitos de vocês perguntam, Sils, então, mas porque é que estás aí com o cobertor por cima de ti? Dez, isto é o manto da sorte. Gravei o primeiro jogo com este manto, win. Se este jogo for vitória, vamos ter que batizar este manto. Amigos, vamos ter pela frente Bolasie, IF e Robin com Lukaku. Amigos, isto é uma equipa para me dar uma cabazada. Com Bonucci, Zouma na defesa, Buffon na baliza, laterais fortes, meio campo, Kanté, etc. Vamos ver se o manto da sorte está comigo. E ver o que é que o Silvio consegue sacar este jogo. Como eu vos disse, estou com o manto da sorte, mas não é por estar ou não é por estética. O Silvio está meio adoentado e para não ficar pior. Não, a sério, Quaresma? Já começamos com o pé esquerdo. Mas ele vai jogar ou vai queimar tempo? What the fuck, amigos? Como é que se chama jogar assim? Qual é a cena, amigos? Hã? Como é que não se consegue ir à bola, amigos? Oh my god. Isto é para enervar, não é? Deve ser para tipo, vou enervá-lo, vou lixar-lhe a cabeça e depois tuma, contra-ataque, gol. Qual futebol é este, amigos? Chutejá, meu! Do captivo, velhote! What the fuck, amigos? Joguem a bola, por favor, mas não feito com truques. Porquê que eu não ganho uma bola de cabeça, amigos? Podem-me explicar qual é o botão? É que deve haver um botão que eu não tenho para ganhar bolas de cabeça. Yes. Ah, sério? Perigoso do caraças. Bem, vamos lá tentar pôr ali a bola no chão, que ele normalmente é bom de cabeça. Ui, a bola não foi para lá. Boa, bem jogado. Deixa. Quebrando do Bonucci. Sai daqui. Anda. Aí, Zouma sempre a cortar, amigos. Oh my god. Agora se olhar no grupo. O que é isto, senhor árbitro? Não há falta? Vai estar com o delay do apito, não está, amigos? Só pode. Vou pôr aqui a bola. O volante vai entrar, reparem. Olha para uma bola de peito. Oh mãe. Agora você pode cruzar. Renato Sanchez. Good pass. Getting it forward. Casemiro! Olha ele a brincar. Olha ele a brincar. A querer se jogar. Ah, merda! Yes. Já brincas que eu vou-te deixar. Só porque tu queres, eu vou-te deixar brincar. Jordi Alba. Ah, merda, meu!
Fogo, amigos. Não merecia já estar a ganhar este jogo. Quebrão do Lukaku. Timora, vai te encher na moscas, pá. Anda. Anda. Linda, seu swing. Olha, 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 olha. Anda. Olha o Ricardo. Camão. Oh my God, meu. Deixa-me maluco. Deixa-me, pá. Foi uma cacetada, o árbitro não marca nada, é claro. Se ele quis para o chão era penalti. Como não caiu, não é? Não queres mais nada. Não queres mais nada. Nessa tua furada. Olha a cacetada que o Bonucci me deu. Ai, senhor, agora o tiro com o Renato. Acho que está mais à baliza, Silce. Amigos, dominaram o jogo completamente. Ele tem mais posse, mas a posse dele é na defesa com os jogadores. Eu não consigo perceber como é que estes gajos querem marcar golos. Mas ele só precisa, quando for lá uma vez, o computador dá-lhe o golo. A cena é essa. Por isso é que é estúpido. É estúpido, amigos. Oh, my God. Vai para trás. Vai para a baliza com a bola. É isso. É isso, é isso. Vai pensar que me falta paciência. O que eu tenho mais é paciência. Quer dizer, não tenho muito, é que estou até um bocado doente, mas acho que a tua estratégia de jogo comigo não vai funcionar muito bem. É, podes tentar. Nunca se sabe. Yes, yes, yes. Yes, yes. Volta para trás. Agora tudo outra vez. Reconstrói outra vez a jogada. Yes, yes, yes. É, em posse de bola vais ser o melhor do mundo. Isso, e vais-me ganhar a distância. Ui, ai, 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 ai. Ai, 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 que ele ficava sem a bola. Era eu rir-me tanto com este cara. Não joga nada, nada. Tem uma equipa, meus amigos. Só o jogador dele comprar a minha equipa toda. E a minha equipa não é barata. Meu Deus. Anda, ai, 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 ai. Não deixa, amigos. Eles não me deixam. Jogadores bué da fortes fisicamente. Ah, louco! Até me passou a doença, amigo. Vai buscar, meu. Que justo que isto é. Que tiro de Renato ao poste. E chão. Mete a bola lá dentro. Vai buscar, meu. Oh, my God. Isto liberta-me as energias todas. Acaba de fora. Já não tenho muitas. Meu Deus. A câmera é uma da fake. Direitinho, o remate não era fácil do Shadow. Eu sei que a baliza estava aberta, mas às vezes são os golos mais difíceis de marcar. São estes. Olha, ainda vais queimar tempo lá atrás? Vai lá para trás para a baliza. Não, também. Isso, isso. Tá. Pensas que eu vou correr atrás de ti? Sim, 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 sim. Por acaso estás enganadito. Estás enganadito. Só isso, amigos. Tapar as linhas de passe, é esperar que ele erre. Não tem nada a saber. Que é isto, senhor árbitro? Deu uma cacetada! Este Tiago Alcântara, eles são tão bestas que eles não precisam fazer nada, cortam as bolas automaticamente. Isto é que me lixa. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Vou-te já dar a linha de passo só porque tu pediste. Que é isto, senhor árbitro? Ai, meu, finalmente. Olha, olha! Estão aos beijinhos. On the attack here. Não deixa, Vanan. Vem, deixa. Ah, merda. Deixa. Você é tão estúpido que os jogadores ficam. Quem é que tira a bola este Robin da gaita? Working hard just to see maybe a sight of goal. Good through pass. Ele vai tentar arrumar com o Robin. Qualquer momento, amigos. Agora já está mais objetivo, já está mais difícil de defender. Também que estar atrás. Está a rodar bem. Está a ter paciência. E pode ser perigoso.
so hard the team to be in front here, and that's been recognized by the supporters. Yeah, I think they've realized that it has been a really good performance, but vai, Quaresma. Olha. Well, they're in a good position here. Ah! Acabava o jogo, amigos. E tinha aqui o Charrão na esquerda. Bem, Jordi Alba. És uma máquina. Ei, o Charrão foi o pé esquerdo, ele é direito. Merda, era com o direito. Depois de ter calma ali. Eu nestes momentos eu posso muito bem fechar o jogo, acabar com o jogo. E não tenho frieza, amigos, para fazer isso. É nestes pontos também que eu tenho que melhorar. Ah, sério? É isso, bem jogado. Vai buscar. Para vocês, amigos, vai buscar. Mais uma vitória. Bem jogado, amigos. O manto da sorte está a dar... Quiseres, eu estou fico doente todos os 5 semanas, assim. Com este manto a dar vitórias assim como deve ser. Hashtag... Manto da sorte, que temos que batizar. Dois jogos, duas vitórias. Eu gravei os dois jogos seguidos. Vocês pararem aqui no áudio diferente, que o Sousa tirou a camisola. Porque, tipo, com a jogar, a gravar, com estas luzes, veio-me o calor. Deixei o manto à mesma, mas tirei a camisola. Mas o jogo foi exatamente a seguir ao último que vocês viram no canal. Parem nesta equipa, é uma equipa para cuidar com eles. Tendo em conta que Robin e Bolasie são IFs. Tem muita qualidade, mas, de facto... O negativismo do jogo dele entrega-o, porque o estar ali a queimar tempo no início do jogo, queimar tempo, porque ele teve tipo, ou a tentar enervar-me o adversário, não sei se isso é estratégias técnicas, porque será que com alguns, calhar, resulta? Comigo não resultou. Está feitinho mais um vídeo, amigos, espero que tenham gostado. 16ª vitória, a 2 do Gold FIFA Ultimate Team deste Food Champions Magic, que o Silvio espera alcançar um feito ainda não conseguido, que é o Gold 1. Ok, amigos? Espero que tenham gostado. Deixem um like, isso é muito importante para que mais vídeos deste saiam. Já sabem que isso, se vocês não têm graça nenhuma, até à próxima e... Fui!